vida jogando. Divide, divide, pelo amor de Deus. Quero ver todos. Gente, ah, esse aqui é o pé de moleque que tá vizinho, né? Que eu não conhecia. Ah, é uma paçoca. Esse. É. É tipo paçoca de amendoim. Vamos, pega uma faca. Tá tendo briga aqui por causa da cocada. Quero fazer um abaixo-assinado. É abaixo-assinado? Eu acho. Pra a mãe do Luciano abrir um Instagram de doces. Pra gente comprar sempre. Eu apoio, com certeza. Uhum. Mi menor, é, dó. Dó. Ré. Ré e depois mi menor de novo. Confia, confia, vai ficar bom. Onde ninguém jamais pudesse imaginar.